Pronto. Entram, vão dormir. Vaquinha, opções e mira. Pronto. Visão. Aí, bota um. Aí. Agora sim nós pode ver as cavernas. Se nós já achamos. Ali tem. Ali tem uma caverna lá longe. Vamos ver aqui então. Não, não tem. Então vamos aqui. Calma que não. Deixa eu mudar a posição. Vai. Aí. E vamos tentar achar aquela caverna. Ai meu Deus. Que esse clipe. Pronto, eu vou pegar comida que eu tô com fome. Tem que matar um animal. Esse daqui deve cortar. Deixa eu quebrar daqui da minha plantação. Eu posso fazer pão. Tá susto, meu Deus. Aqui. Aqui. Pronto, eu enchi esse chifre na minha cara. Não sei se é isso. Já dá pra... Anda assim. Ui, caraca. Deu pra fazer pão só um. Deixa eu ver. Agora nós vamos e também em busca do ferro.
Ah, aqui não tem caverna. Pelo amor de Deus. Mas vai ficar com fome e não vai ter nada pra comer. Depois. Vamos ver aqui. Ai, que demônio. Gente, pra quem não é inscrito, se inscreva aí. Por favor, me ajuda muito. Eu esqueci de trazer o osso. Me ajuda muito e também deixa o like. A meta vai ser de 10. Olha aquele bioma, meu Deus. Esse bioma é o que eu mais gosto. E aqui nesse bioma tem bastante caverna. Não sei se nesse vai ter. Ah, vai, dropa. Ai, tomei, eu vou ficar com fome. Ah, ver se bioma tem bastante caverna. Porque no criativo, né, eu já vi quando eu ia criar umas coisinhas, eu vi e eu vi que tinha bastante. Ai, eu não tomei dano não. Dessa altura até aqui. Meu Deus. Boa. Ah, agora eu tomei. Ai, tô com fome. Vamos ver. Opa. Se você ficar batendo de pulo. Se vocês podem pensar, você vai se perder. Mas eu não se perdo.
Meu Deus, entradinha. Ai, só tem isso. Pegar o carro, vamos. Ai, meu Deus. Gente, eu vou pausar aqui porque vai que o vídeo para, né? Vou pausar e já volto. Pronto, gente, eu vou deixar meu vídeo por aqui. Eu não achei um ferro. Ai, meu Deus, eu vou ficando por aqui. E falou!